Olá galera, hoje vamos fazer aqui uma análise rápida sobre um produto que é o patinete elétrico Foston FS B08. Tem como suas características uma autonomia estimada em 18 km segundo o fabricante. Porém, essa autonomia pode variar muito, dependendo principalmente da velocidade com qual o ocupante vai acelerar, e também do peso. Essa autonomia pode cair para menos de 10 km ou subir para mais de 20, dependendo principalmente da velocidade, mas também, obviamente, do peso de quem está conduzindo. Tem luzes de LED, seria o farol da frente, e atrás a luz de freio. A velocidade máxima estimada fica em 25 km por hora. Essa é a velocidade média, na verdade, porque com uma pessoa muito leve, por exemplo, uma criança, ela pode atingir até 28 km por hora, que seria a velocidade máxima mesmo. Mas um adulto dificilmente vai conseguir chegar a 25 km por hora por conta do peso. A carga máxima estimada em 100 kg seria uma carga máxima para uso no dia a dia. Porém, em momentos esporádicos, em situações emergenciais, ele aguenta sim, conforme testes que eu mesmo fiz, passar de 150 kg de carga, com o qual eu botei eu e mais uma pessoa e ele funcionou perfeitamente. Sua potência do seu motor que fica na roda dianteira é de 250 watts. Seus pneus são de 8,5 polegadas, um tanto quanto raro de achar, porém eles são exatamente os mesmos pneus utilizados no patinete elétrico da Xiaomi, o Xiaomi M365, que compartilha várias peças e vários itens com esse mesmo patinete, o da Foston. O seu tempo de carregamento estimado por volta de 2 a 4 horas, porém pode variar muito. Em média, no dia a dia, você vai demorar de 2 a 3 horas. Isso quando você esgotar totalmente a carga do seu patinete. A sua bateria é uma bateria de Li-ion, né? E tem 18.650 mAh. Ela fica localizada na prancha do patinete, logo abaixo dos pés do ocupante. O patinete conta com um sistema de freio a disco traseiro, que por sinal é muito bom e faz muito bem o trabalho de parar o patinete nas horas mais que forem preciso, né? Aqui vocês podem ver o painel do patinete. É um painel bem completo com que mostra diversas características e várias medições que está fazendo no patinete. Primeiramente, você pode ver o velocímetro digital, que é um diferencial desse modelo, que você consegue ver a velocidade na hora, direto no painel. Você consegue ver o indicador de modo de condução, que seria o verde para velocidade modo econômico, até 16 km por hora. E o vermelho, se você der dois cliques no botão principal, ele troca para o vermelho, que vai para até 28 km por hora, liberando todo o poder do patinete. Também tem o indicador de nível de carga, que são quatro LEDs, que vão apagando conforme você vai usando a bateria. E os pontos principais positivos desse patinete são: ele é leve e prático por conta da sua construção em alumínio e também por ele ser dobrável. Sua boa velocidade, contando que é um patinete, ele chega até 28 km por hora. Ele não poderia ser muito mais rápido por não ter amortecimento, senão você não conseguiria pilotar ele muito mais rápido que isso. Mas para um patinete é sim uma boa velocidade. Sua capacidade de carga, que pode extrapolar fácil 150 kg em momentos de necessidade. O sistema de freio, que é um freio a disco, que é excelente para um patinete. E seu velocímetro integrado, que é algo que nem o patinete elétrico da Xiaomi, que custa bem mais, ou até o dobro ou o triplo, dependendo de onde você encontrar, possui esse velocímetro integrado, que é algo que realmente faz diferença na hora que você está andando, para você saber se a bateria está acabando. É mais um indicador além do próprio indicador de bateria. E também se tem algum pneu furado, coisa que você não sabe, você não consegue estimar a velocidade sem ter um velocímetro mesmo. Esses pontos negativos são a durabilidade dos pneus, que realmente disso acho que é a pior parte do patinete, porque eles são pneus infláveis e são muito frágeis. Por ele não ter amortecimento, todo amortecimento é feito pelo pneu. Então, como a gente mora, né, no Brasil, pelo menos a maior parte do pessoal que vai ver esse vídeo, as ruas são muito esburacadas, muitos quebra-molas e qualquer buraco mais forte, todo o impacto vai para os pneus, então são os primeiros a furar. No meu uso, era no mínimo uma semana, furava o pneu, eu tinha que remendar a câmara de ar ou trocar a câmara de ar ou o pneu. Foi algo bem crítico mesmo do patinete.
Logo em seguida vem a dificuldade de reposição das peças, que você pode contornar um pouco usando as peças do Xiaomi M365, que é um pouco mais fácil de achar. Porém, mesmo assim, ainda não é tão fácil quanto outros veículos de transporte. E também, a outra parte ruim é ele não ter trava de acesso, por exemplo, uma chave, algo que você deixa ele no lugar e outra pessoa pode simplesmente montar e sair. Esses são os pontos positivos e negativos. Obrigado por assistir essa análise rápida.